Setembro é o mês do profissional de administração. Você sabia que a administração está ao seu redor? A administração é a ciência que estuda e sistematiza a gerência sobre pessoas, negócios e recursos com o objetivo de alcançar metas definidas. Olhe bem ao seu redor. A administração é um mundo de possibilidades. Uma delas é a administração ambiental e turismo, atividade privativa dos administradores, tecnólogos, mestres e doutores da área. A função de profissional de administração ou gestor ambiental tem como fundamento aplicar procedimentos que visam a preservação ambiental e sustentabilidade, melhorando a qualidade de vida das pessoas. Empresas públicas, privadas e principalmente o terceiro setor têm atuado muito na área ambiental. Com isso, postos de trabalho para profissional de administração ambiental têm sido criados, o que fez aumentar a demanda. A preparação desse profissional conta com curso superior de tecnologia, especializações, mestrados e doutorados, que credenciam os mesmos a atuarem na área com todas as prerrogativas necessárias. Este profissional de administração deve priorizar os conhecimentos nas áreas de projetos, conceitos de produção de energia limpa, planejamento estratégico voltado para a sustentabilidade e uma gestão com economicidade. A administração contribui para o desenvolvimento das organizações e da sociedade, com profissionais que atuam em conjunto em todos os níveis. Somos um conselho de profissionais de administração. A administração está em todo lugar. Sistema CFA-CRAs, atuando em prol do profissional de administração.